vídeo a partir de agora. Também quero avisar, lembrar vocês que após o término da aula, o vídeo é processado pelo meu computador e depois esse vídeo fica disponível na nossa caixinha Dropbox lá. Ok? Bom, já estamos no ar, então. Bom dia, Rafael. No final eu vou falar como vocês vão receber o resultado das provas, tá? Vou dar a instrução de como vocês vão acessar. Não vou botar para todo mundo. Cada um recebe o resultado da sua avaliação individualmente, correto? No final da aula, dois recados, aí você vai lá e acessa. Beleza? Queria fazer um comentário aqui. Eu tenho 126 alunos aqui, cara. 126 alunos nessa turma. Nós temos 12 participantes contando comigo, né? Então, nós temos 11 alunos assistindo até o presente momento. E a minha experiência de vocês também diz que no transcorrer da aula, chega um, chega outro aí, mas não muito mais. Ah, professor, o pessoal assiste no YouTube. Duvido muito, não é o que indica o número de visualizações, né? Tem um ou outro, claro, mas em grandes linhas não tem ninguém assistindo lá também, o que pouco me surpreende, né? Alguns colegas já haviam me dito que o nível de comparecimento, pessoas que realmente assistem, seja a aula síncrona ou ao vídeo no YouTube, não é maior do que 10%. Como eu tenho 126 alunos inscritos, né, a gente está exatamente nessa faixa aí, né? Bom, dito isso, eu acho que eu nem preciso fazer o comentário, né? Vocês entendem o que eu quero dizer, né? Eu sei que eu sempre estou falando para as pessoas erradas, porque eu estou falando para quem está assistindo, mas se isso chegar de alguma forma alguém lá que não esteja assistindo nesse momento, e se mudar a atitude dessa pessoa, eu já terei ganho meu dia. Como é que a gente espera mudar alguma coisa, gente? Eu, no início do semestre, com duas semanas de aula, tive um problema lá. O chefe de departamento me escreveu, mostrando sensibilidade a várias reclamações que ele estava tendo. Cadê esse pessoal? Cadê esse pessoal que reclamava que não tinha, sendo que toda a instrução era dada? Cadê o pessoal? Cadê? Não assistem aula, não, e aí vão lá, reclamam com o chefe que não está isso, não está aqui, não está ali. Típico do brasileiro atual. Gente, direito e responsabilidade andam de mãos dadas. Foi isso que meu pai e minha mãe me ensinaram. Mas parece que as pessoas não veem assim hoje em dia. Eu perguntei para mim, eu tenho 4 filhos, eu perguntei para o número 2 ontem. Tem 13 anos. E aí, cara, tu vai, já resolveu o que você quer fazer? Eu fico zoando. Aí eu falei, você quer ser professor? Ele falou, não, negativo. Por quê? Muito estresse. Falei, é. Ele vê meu dia a dia, né? Porque imagine eu. Eu vou na pracinha ali, eu vejo uma aula de zumba. Beleza, pô, admiro o rapaz que faz aula lá. Sério, faz de graça, vai lá 0800, para a moto dele, dá aula. Importante, tem gente lá de terceira idade, tem criança, tá muito legal. Bato palma. E a minha aula de cálculo? Por que que o pessoal não assiste? Como é que o cara já está fazendo uma aula online? Uma aula via remota, melhor dia. Se permite não assistir. Ah, professor, assiste depois. Não assiste. Não assiste porque a visualização do YouTube fica clara. Ah, eu vou lá na caixa do box. Mentira. Vamos ser realistas. O pessoal não assiste. Entendeu? É muito ruim, cara. Vocês me desculpem, assim. Isso é um desabafo. Não, é um desabafo. Não estou pagando geral para vocês, tá? Por favor, mesmo.
um desabafo, porque se eu não desabafar com vocês, que são meus colegas de trabalho, né? Nós estamos trabalhando juntos aqui, então nós somos colegas. Com quem que eu vou falar? Mas eu acho isso um absurdo. Bom, é assim, eu vou tentar manter o meu ânimo até o final do semestre, mas eu acho isso uma ducha de água fria. Cara, você não quer assistir o curso? Você não tem interesse? Não assiste, pô, nem se inscreva, cara. Agora, eu tenho 126 alunos. Quando chegar no final do semestre, metade desses aí que não assistem aula não terão feito avaliação. O cara vai me encher o saco, passando e-mail, pedindo segunda chamada. É uma porrada de coisa. Vai escrever para o chefe de departamento. Vai falar assim: pô, Bruno, você não deu a segunda chamada? O que houve com esse aluno aqui? Aí cada um vai gerar uma série de três ou quatro e-mails. Multiplica, vão ser uns 200 e-mails. Porque o cara não se dignou a chegar. E apertar o cliquezinho no celular dele nesse horário, terças e quintas, de 8 às 10, que ele está fazendo alguma coisa muito mais importante que isso. Eu tive gente que não conseguiu entregar a prova, porque disse que esse horário não era o horário comum, porque em geral os outros cursos. Pô, eu avisei umas 550 milhões de vezes que a entrega da prova seria até as 10 horas do dia 19 de janeiro de 2021. Não sei que ano chinês é esse, ou que ano planetário, mas na era cristã, ano 2021. E as pessoas falam, não, porque nos outros cursos... Que outro curso, meu irmão? Você não assistiu aula? Seja homem, porra. Você não assistiu aula. Você cagou e andou. Tá certo? Não tem outra expressão. Para as aulas online, para os recados, para tudo. E depois me reclamar direito? Ai, vocês me perdoem, tá? Mas não tem como manter a liturgia. Não tem como. Bom, vamos à nossa aula de hoje. Tá certo? Isso me faz mal, cara. Faz mal. Tamanho nível de irresponsabilidade. As pessoas querem usar os espaços que há. Por quê? Porque é uma aula online. Eu vou fazer o quê? Eu vou na sua casa aí obrigar você a não pegar a lista do colega? Não tem como. Eu vou ter que confiar que isso é como não usar drogas, né? Se você usar droga, você vai se lascar mais cedo ou mais tarde. Meu tio usou e se destruiu. Uma porrada de gente aqui onde eu moro aqui que se destruiu também. Com drogas, fora que destrói a sociedade. Eu não posso ir na tua casa e falar assim, cara, não faz isso. Faz a lista você, tenta ao máximo. Não posso. Então, aí o cara aproveita esses gaps aí e vai deslizando, deslizando, deslizando. Um dia a gente acorda, olha lá para Brasília, vê o país uma merda e fala assim: como ficou assim? Eu não sei o que, Insta, eu não sei o que, SIDA. E a gente, será que a gente não contribuiu para isso também? A pessoa acha que a responsabilidade dela com o país. É só naqueles 2 segundos que ficam. Tiruliruliruli, tiruliruliruli. Não dá, meu irmão. O que a gente escolhe ali são representantes da sociedade. Se os representantes são um lixo, é porque a sociedade os colocou lá como. Foi o que saiu da sociedade. Lamentavelmente, aparentemente, a sociedade virou um lixo. Ou não? Me diga uma coisa aqui. Qual é a seleção brasileira de hóquei no gelo feminino? Professor, não tem. Por que que não tem? Porque ninguém joga hóquei no gelo feminino no Brasil. Claro, nós temos futebol. É isso que eu estou falando. Aquilo ali é uma seleção do que a gente tem na sociedade. E a sociedade somos nós. Mas ninguém quer saber o que eu falo. Eu sou mais um louco aqui, né? Vamos lá. Vamos lá. Chegou mais uma pessoa. Temos 14, 13 assistindo. Tá bom demais. Eu vou disponibilizar aqui para vocês o arquivo da aula de hoje. Opa. Lembra a última vez que eu dei cálculo 4? Eu fiquei tão emocionado, cara.
Não faz tanto tempo, não. Tem aí, já está em 2 anos já. Estou emocionado que teve uma aluna que chegou e falou assim: professor, queria te agradecer. Eu falei: por quê, Júlia? Aí ela falou assim: não, porque esses cursos unificados são todos iguais, assim. Não, estou repetindo as palavras dela. Chega lá, o professor não está nem ligando, isso e aquilo e tal. Aí eu tinha decidido nem assistir a sua aula, mas aí um cara falou assim: não, vai lá, assiste, vai gostar. Aí eu cheguei, vi lá, e fiquei surpresa de encontrar, naquela altura do campeonato, um professor motivado, com gás, com pique e tal. Aí eu falei: legal, obrigado. Obrigado, você me ajudou aí a seguir. Então, assim, o que que acontece? Às vezes a gente vê o professor desanimado, desmotivado, mas será que a gente não tem uma contribuição nisso também? Entendeu? Será que a gente não tem uma contribuição nesse desânimo, nessa desmotivação? E aí, as novas gerações que vão chegando, tanto de professores quanto de alunos, já pegam uma situação pior do que. Está entendendo, né? Vamos lá, compartilhar minha tela aqui. Bom, hoje, dentro de outras coisas, então, dado que quase ninguém assiste aula, a última coisa que eu vou fazer vai ser pegar a lista de exercícios, que vai servir de base para a segunda avaliação. A última coisa que eu faria seria pegar, resolvê-la de cabo a rabo e mandar lá para o cara chegar no dia da avaliação, só fazer um copy-paste. No way. Não vou fazer. Ah, mas você não vai resolver a lista, não? Vou resolver algumas questões, vou dar sugestões, vou já pegar a lista, ó, mas eu vou deixar o pessoal carregar um pouco de pedra também. Senão, gente, eu não vou conseguir dormir quando eu tiver dado as notas no final do semestre. Entendeu? Não dá. Sobre as notas, quem está assistindo aqui, quem está assistindo a aula, vou pegar o nomezinho, no final você vai receber a sua nota. Como é que você faz para pegar a nota, em geral? Você vai lá na sala, o professor está dando a nota, né? Se você não aparece, a sua nota ela é colocada no sistema, né? Então, vai ser exatamente assim que eu vou fazer. O cara nem aparece na aula. Ainda vou me dar o trabalho de mandar para ele: olha, sua nota está aqui, por favor. Tá? Não, vai ser colocada no sistema. Ah, mas eu estou aqui, por exemplo, a Rafaela, o Bruno, o Vitor, a Beatriz, a Isabela, o Leonardo. Ah, beleza, você está aqui, eu vou pegar seu nomezinho agora e você, até o fim do dia de hoje, você vai receber sua nota via e-mail separadamente. Fique tranquilo. Beleza? Eu acho que isso aí é dar o mínimo de prioridade a quem está fazendo a sua parte. Cálculo 4, Bruno Scarpa. Devia ter seguido o conselho da minha mãe, que é feito concurso do Banco do Brasil. Ah, tá, não, tudo bem, eu uso como Emanuela. Tá, Emanuela, valeu. Tá bom, mano, valeu. Seus computadores do seu irmão deve estar cheio de jogo aí, deve ficar reclamando. É, boa, boa. Valeu, obrigado, meu amor, por me lembrar, tá? Apaga os jogos dele, não. É, como é que chama? Fortnite, tem esses jogos aí, né? Free Fire, né? Vamos lá. Então, hoje eu vou falar a segunda parte, a segunda aula da equação do calor. O que que ocorre? Nessa parte final do curso, né? Nós estamos em fevereiro já e não nos restam tantas aulas mais. Mas em número altamente suficiente para a gente aprender as três equações que são o objetivo principal desse curso, na minha opinião, que são a equação do calor, a equação da onda e a equação de Laplace. Como todas são resolvidas nesse approach que a gente está fazendo, via série de Fourier, e via separação de variáveis, então, você pega a equação do calor, ela é muito assim educativa, e as outras você faz de modo muito similar.
Então, eu vou explorar bem a equação do calor com vocês. Ok? Vamos lá. Então, vamos lá. Lembrando, olha só, a equação do calor aqui, problema fundamental do calor, né? Oi, estão me vendo aí? Vou pegar minhas folhinhas em branco aqui, que a gente vai usar o papel também. Vamos sim, professor. Oba, oba. Maravilha. Vamos lá. Então, qual é o problema fundamental da condição do calor aqui, que a gente estudou na aula passada? De vez em quando eu vou ficar alternando entre a tela e o... entre a câmera e o... Okay. Então, o que é o problema fundamental que você está aqui? O que é o problema fundamental da equação do calor? Você considerar uma barra finita, uma barra cilíndrica, por exemplo, né? Um certo material homogêneo, sólida, de comprimento L, então você vai chamar esse eixo aqui de X, isso aqui é a extremidade zero, aqui é a extremidade X igual a L, e você vai supor que numa seção transversal dessas aqui, a temperatura depende só dessa distância x, né? Ou seja, nesse disquinho aqui transversal, a temperatura é toda a mesma. Claro que ela variaria do centro para os extremos, né? Mas está supondo que ele é tão pequenininho que isso não importa. Para que você tenha um problema em dimensão 1. A equação do calor, ela é conhecida como α2, o xx igual a t, onde esse alfa 2 tem a ver com a chamada difusividade térmica, tem a ver com o material que você está usando. É uma grandeza positiva, daí eles escreverem alfa 2. Tá. O problema fundamental é aquele em que essas duas extremidades são mantidas à temperatura igual a zero. Ou seja, imagine você aqui que você tem uma pedra de gelo e outra aqui que você está aplicando. Então, você vai supor que as extremidades, ó, x igual a zero, qualquer que seja o tempo, e x igual a L, qualquer que seja o tempo, a temperatura é zero. E vamos supor que você conhece a distribuição inicial de temperatura em função da posição, ou seja, quando o tempo é zero, você conhece a distribuição inicial de temperatura. Por exemplo, uma função f de x. Então, o que você quer saber é qual é a temperatura em função do tempo. Esse é o problema fundamental. A gente estudou esse problema via separação de variáveis, ou seja, procurando funções inicialmente que eram do tipo produto. Deixa eu voltar a falar sobre isso. E a gente descobriu que, devido ao fato dessas duas grandezas, dessas duas temperaturas nos extremos serem iguais a zero, constantes, nós descobrimos que a solução era uma soma de soluções com K de 1 a infinito, de coeficientes aqui que eu chamava de, sei lá, BK, seno KPI x sobre L, exponencial de menos, aí você tem aqui, K pi sobre L alfa ao quadrado T. Aonde esses k's aqui variam entre os números inteiros, e os BK's, coeficientes, são dados como a série de Fourier de senos da distribuição inicial. Então, o coeficiente é calculado K x sobre L.
Esse é o problema fundamental da equação do calor. Muito bem. A gente agora vai considerar uma ligeira variação desse problema. A gente vai supor agora que as temperaturas nos extremos da barra, né, são constantes, mas não necessariamente zero. O chamado problema fundamental ainda, mas não homogêneo. Então, a temperatura aqui, ó, em função do tempo, ela vale T2 e aqui ela vale T1. Mas a equação do calor é a mesma, amiguinho. Tá? E você ainda conhece a distribuição inicial de temperatura. É uma certa função aqui. Né? A diferença é que agora você tem temperaturas que não são nulas aqui. Então, como é que eu posso resolver esse problema? Quando era zero aqui, muitas contas lá eram mais simples. Eram mais simples. Então, qual é a ideia do cara? A ideia do cidadão é muito simples. Ele tenta trazer esse problema aqui de volta ao antigo. Imagine você que você procura por uma função de x apenas, tá certo? Uma função que eu vou chamar de v de x. É função muito simples, eu quero saber uma função que no x é igual a zero, quando x é igual a zero, tenha valor T1, e no x é igual a L, tenha valor T2. Bruno, tem 1,5 trilhão de funções que satisfazem isso. Né? Uma que vale, né? Tem várias. Você pode desenhar qualquer coisa aqui, né, que saia do zero, desse ponto aqui e chegue nesse. É verdade. Qual é a mais simples que você consegue imaginar? Eu diria uma reta. Parece a mais simples. Né? Bruno, uma garota chamada Marcela avisou no grupo que ela está tentando entrar na aula, mas eu acho que não está aparecendo aí para dar permissão. Obrigadão. Como vou deixar a Marcela de fora? Não posso. Obrigado. Então, voltando aqui, qual é a função mais simples que passa daqui até aqui? Eu acho que é uma reta, né? Um segmento de reta, né? Uma função afim. Alguma coisa da forma ax mais b. Então, depois a gente vai ver se essa função serve para alguma coisa. Essa função, é claro que aí você já sabe que dá para calcular quem são a e b, né? É só você pegar a equação da reta que passa por esse ponto e por esse ponto. Se eu não me engano, seria alguma coisa assim. T2 menos T1 sobre L, x mais T1. Por quê? Olha, quando x é zero, isso aqui vale T1. Maravilha. Isso é uma reta, né? Para começo de conversa, né? Uma constante vezes x mais outra constante dá uma reta. Então, quando x é zero, isso vale T1. E quando x é L, aí você corta esse L com L, você fica com T2 menos T1 mais T1. Você fica com T2. Opa, é essa aqui. Senão você faz na mão e calcula. De qualquer forma, está feita. Achou a equação da reta. Essa função aqui, ela tem uma propriedade. Qual? Vamos considerar aqui, olha, eu vou chamar de usão, hein? U. Vou chamar de U xt menos v de x, tá vendo?
a diferença da equação, da função que veio da equação, da solução da equação original, né? Asterisco aqui, tá certo? Ó, né? Esse problema original aqui em cima, né? Menos essa função que eu tenho aqui. Vamos dar uma olhada quais são as propriedades dessa função? Ó, a derivada dela com relação a x, uma vez, duas vezes, é o quê? É a derivada dessa moça aqui com relação a x duas vezes. Certo? Menos a derivada dessa aqui com relação a x duas vezes. Né? Isso aqui depende só de x, a derivada direta. E aqui a derivada parcial. Gente, como isso aqui é uma função afim, a derivada segunda dela é zero. Então, isso deu só o xx. Essa usão aqui, a derivada dela com relação a t, é, bom, a x não depende de t, então vai dar só a derivada do uzinho com relação a t. Poxa, olha, alfa 2, o xx é igual ao t. Então, alfa 2 usão xx é igual a usão t. Caramba, eu encontrei. Essa aqui também satisfaz a equação do calor. Além disso, essa função aqui, que é essa diferença, a maneira como ela foi construída, quanto é que ela vale, essa função aqui, no x igual a zero, qualquer que seja o tempo? Olha, é o valor dessa aqui em x igual a zero, que é o t1, menos o valor dessa em x igual a zero, que também é t1. Opa, ela vale zero. E em x igual a l? Também vale zero, por construção. Então, se eu fizer esta mudança aqui, ó, subtrair da minha solução original essa função afim aqui, que é dada em função das temperaturas nos extremos, se eu fizer essa subtração, essa nova função vai ser uma solução do problema fundamental da equação do calor homogêneo. Ó, que moleza, cara! Que moleza! Então, olha só. Deixa eu trocar aqui, tá? Eu vou resolver assim. Então, dado o problema. Esse problema aqui, né? Com a temperatura aqui sendo T1 e aqui T2, eu vou trazer aqui para o uzinho, né? Eu vou trazer aqui para uma outra U maiúscula com zero e zero. Onde essa U maiúscula é Uzinho menos uma V de X. Sendo essa V de X uma função afim. T2 menos T1 sobre LX mais T1. Gente, esse aqui eu resolvi. A gente viu aula passada. Eu sei que você passou os últimos dois dias só vendo isso. Não tem mais nada. Então, essa Uzinha aqui eu já sei como resolver. Essa Uzinha de XT, ela é somatório, um K de 1 infinito, de um certo BK. Coeficiente que eu vou calcular. Vezes, lembra, ó, seno K pi x sobre L. E aqui exponencial menos K pi L alfa ao quadrado T. E o BKzinho, ele é o coeficiente da série de Fourier, de senos, da distribuição inicial de temperatura do problema homogêneo. Então, quem é que entra aqui? É a distribuição inicial de temperatura do problema homogêneo. Desse cara aqui. A distribuição inicial de temperatura aqui era f de x. Mas essa distribuição, ela é associada ao valor aqui. Por exemplo, aqui ela vale T1, aqui vale T2. Tá certo? E no meio vale o que for.
no problema homogêneo, não é mais a mesma. Por quê? Porque o problema homogêneo você obteve pegando esse, subtraindo desse cara essa função aqui. Então, a distribuição inicial de temperatura aqui é F menos a minha função afim. Ah, tá. Então, o coeficiente de Fourier de quem vai entrar aqui não é mais da F de X. É de F de X menos aquela V de X lá. O resto é tudo igual. Então, a única coisa que você faz para passar do problema não homogêneo para o problema homogêneo é substituir a distribuição inicial de temperatura. Você substitui a distribuição F de X por F de X menos V de X. Aí você descobre quem é essa moça aqui, ó, a Uzona. Mas você quer descobrir quem é o Uzinho. Ah, o Uzinho é a O maiúscula mais V de X. Então, no final das contas, a sua solução que você procura vai ser V de X, que é aquela função linear aqui, mais essa U que é dada tomando-se como distribuição inicial de temperatura F menos Vzinho. Só isso. Então, vamos às notas. Falar aqui onde a gente fala sobre isso. Então, olhando o que eu falei aqui nas notas, né, de aula, que vocês já têm, também já estão no Dropbox lá. Lembrar que a solução inicial, como eu falei aqui, recordamos que a solução do problema fundamental da condição do calor, vamos mencionar onde aqui é zero, aqui, são duas anteparos aqui, né? Aqui o x igual a zero, aqui o x igual a L, né? Mas o problema fundamental, ele se dá com as temperaturas nos extremos sendo iguais a zero. Então, lembrando que a solução é essa aqui, a gente já fez aula passada. Bk seno kx sobre L, exponencial de menos kπ alfa sobre L ao quadrado. T. Sendo Bk o coeficiente da expansão em série de Fourier de senos da F. Certo? Então, dá essa, exatamente essa fórmula aqui. Muito bem. Uma coisa importante é que, se você for olhar para essa expressão aqui, olha para essa expressão aqui, amigo. Opa, não, parte aqui de baixo. Está vendo? O seno está sempre entre 1 e menos 1, uma coisa limitada. Quando você fizer o t tender a zero, desculpa, quando você fizer o t tender a infinito, à medida que o tempo for passando, esse cara aqui, ó, esse cidadão aqui, exponencial de menos alguma coisa positiva vezes t. Quando t tende a mais infinito, isso vai para zero. Correto? Então, a U está indo para zero. Na dominação fácil aqui de mostrar. Certo? Então, o limite dessa solução aqui é zero. O que é uma coisa fisicamente razoável. Imagine você, olha. Esse problema da condução do calor, ele supõe que não há troca com o ambiente. Eu não estou injetando calor no sistema, eu não estou retirando calor no sistema. É um problema de condução de calor, não é um problema de troca de calor. Então, eu estou supondo apenas que essa barra é mantida a zero graus, essa outra também, essa extremidade também é mantida a zero graus. Certo? Então, se você não está injetando calor no sistema, a tendência final, é claro, que a temperatura final vai acabar sendo zero. Todo o calor vai fluir pelas extremidades da barra. Você não está injetando calor no sistema, né? Então, isso, a nossa solução aqui, que a gente encontrou, ela é fisicamente razoável. Mas é claro que não dá para dizer que a temperatura é zero em todo momento, né? Pode não ser zero em momento nenhum. Ela tende a zero. Depende da distribuição inicial de temperatura. Ok? Muito bem. Então, para você estudar o caso não homogêneo, que é o que a gente acabou de comentar, você supõe que as extremidades são mantidas a temperaturas T1 e T2. A ideia é bastante simples, né? É aquilo que eu comentei.
você procura uma função V, né, que permita você, uma vez subtraindo da sua solução original, encontrar uma solução de um problema homogêneo. E aqui está feita a solução, foi exatamente o que eu acabei de comentar agora há pouco. Então, vamos fazer um exemplo desse negócio. Então, agora você tem tanto a minha explicação aqui, na tela, na folha, na câmera, quanto a nota ali. Vamos considerar, então, o problema aqui, olha. Vou pegar o problema... Vamos fazer uma continha aqui com vocês. Deixa eu parar aqui. Vamos voltar para a câmera aqui. Então, vamos fazer um exemplo aqui com vocês. Já voltamos para a nossa programação normal. Vamos lá. Então, vou considerar um problema agora, um exemplo. E você vai discutir comigo como você faria, né, ao ter um problema concreto nas mãos. Tá? O exemplo que eu vou considerar aqui, deixa eu abrir só para ver. Eu estou supondo que o comprimento da barra é de 30 centímetros. Que a grandeza de difusividade térmica é 1, ou seja, a equação do calor é... Aqui seria alfa 2, né? Acaba sendo o xx igual a T. Eu vou pedir que a temperatura aqui, temperatura seja 30 graus, e a temperatura dessa outra barra aqui seja 0. Ok? 30, 0. Isso aí. Deixa eu só... Beleza. Outra coisa é a distribuição inicial de temperatura. Ele está me dando no problema. Estou só pegando aqui os dados do problema. 60 menos x sobre 30. Vamos lá para a nossa câmera. Então, nós temos... Professor, esse UX0 aí é um dado do problema também? Tem que dar. Se ele não te der a distribuição inicial de temperatura, você não tem como saber resolver. Tem que dar. Também foi dado. Okay. Tá, obrigado. Olha só, ele deu 30 centímetros de comprimento da barra. Essa temperatura aqui vale 30, essa vale 0, e essa é a distribuição inicial de temperatura, que é uma espécie de parábola, né? Se você for olhar essa moça aqui, ela é o quê? Olha, 60 dividido por 30 é 2. Então, coisa tipo assim, 2x menos x com x, x2 sobre 30. É uma espécie, essa distribuição inicial de temperatura, uma espécie de parábola, né? Se você for olhar, ela é 0 quando x é igual a 0, né? E quando x é igual a 30, desculpa, ela é 30 quando x é igual a 0. Vamos olhar essa distribuição inicial aqui, x é igual a 0. Deixa eu só conferir esses dados aqui, que estão meio esquisitos. 30, 0. Deixa eu conferir lá no... De 0 T, 30, de 30 T igual a 0. Não está batendo. É o contrário, não estava batendo, né?
está batendo com o que deveria ser. Né? É uma distribuição altamente descontínua. Não é exatamente uma maneira boa de fazer. Deixa eu consertar aqui o enunciado aqui, que esse exemplo não ficou tão bom assim. Quando x é igual a zero, você tem menos... Tem zero. Né? Eu acho que o zero é aqui. Tá? E quando x é igual a 30... É só trocar aqui, desculpa. Quando x é igual a 30... Você tem 2 vezes 30, que é 60. Aqui você tem 30 ao quadrado menos dividido por 30, dá 30. Então, você tem aqui 30. É só trocar aqui. Então, aqui vale 0, aqui vale 30. Então, quando x é 0, a sua distribuição vale 0. E quando x é 30, né, a sua distribuição vale 30. Tá certo? Correto? Ó, 2 vezes 30, né? 60 menos 30, 30. Gente, isso aqui é uma parábola, né? Assim, essa é a distribuição inicial de temperatura. Ok? O x, zero. Ok? Confere aí. Muito bem, é só uma troca aqui, troca aí nas notas. 0 com 30, 30 com 0. Desculpa, nada muito sério. Então, o que você vai fazer? Você simplesmente vai pegar uma função linear que faz esse papel, que vai ser a v de x. Né? Que é o final menos inicial, temperatura, né? 30 menos 0, que é 30, sobre o comprimento, que é 30, isso vezes x, mais a temperatura inicial, que é zero. Então, V de x aqui é simplesmente x. Né? Claro, essa é a reta, né? E passa pelo zero, zero e 30, 30, é a reta V de x igual a x. Né? Corrige lá nas notas lá, tá? Que bom que a gente está fazendo aqui. Então, você vai considerar um problema auxiliar, que é esse u de x menos v. Esse problema aqui, ele é um problema homogêneo. Então, a temperatura aqui é zero, a temperatura aqui é zero. Ah, isso aí você sabe resolver. A u é uma série com k de 1 a infinito de bk's. Aí você vai lá, seno kx sobre L. O L é 30, então 30 exponencial de menos kx sobre L, que é o 30, né? Kx não, tem pi. Alfa, que seria o alfa é 1, menos kπ ao quadrado t. Alfa é 1, L é 30, substituir aí. O bk... O BK, né, você calcula, ele é, agora que é o importante, ele é o coeficiente da série de Fourier de senos. Então, entra aqui seno KX sobre L, que é 30. Tem um K, hein? KX. E aqui vem a distribuição inicial do problema homogêneo. Então, seria a distribuição inicial da U menos a retinha que você consertou. Distribuição inicial da U está dada aqui, ó, 2x menos x2 sobre 30. Aí você vai subtrair disso ainda a sua vezinha, que você encontrou como sendo igual a x. Então, o seu BK, eu vou deixar essa folha aqui do lado. O seu BK, repetindo, ele é 2 sobre 30, ou seja, 1 sobre 15, integral de 0 a 30. Aí você vai ter aqui, ó, 2x menos x, você vai ter x,
menos x2 sobre 30, seno kx sobre 30. Essa é a conta do BK. Aí, você vai descobrir com isso a solução do problema homogêneo, esse cara aqui. Só que a solução do problema original, lembra esse problema homogêneo? O problema homogêneo? Ele é o problema não homogêneo menos a correção que você fez. Então, o problema não homogêneo, que é o que você quer, cuja solução você quer descobrir, ele é U mais V, ou seja, U vai ser esse cara que você acabou de calcular, mais a correção linear, que é X. Então, vai ser X mais U. Essa é a solução. Lembrando, professor, quem é U mesmo? É uma série coeficientes BKs seno KPX sobre L, que é 30, exponencial de menos KP alfa sobre L, o alfa é 1, L é 30, isso aqui é o quadrado, T. Lembrando também que o BK é o coeficiente da série de Fourier de senos. Está dito aqui em cima. Da distribuição inicial do problema homogêneo. Então, é você pegar o problema não homogêneo, estou lembrando mais uma vez, e subtrair a correção linear. Resolve o problema. Então, isso aqui está conversado nas notas. Eu peço a vocês que desculpem, eu troquei a ordem dos caras aqui. Tá certo? Troquei a ordem dos caras aqui. E aí, trabalhei com essa distribuição. Então, vocês, por favor, entendam que esse é um exemplo. O que eu quero dizer com isso? Que o exemplo está aqui nas notas, é diferente do que eu tinha em mente. Por exemplo, então, você tem... Mas, lado bom da coisa, você tem dois exemplos. Esse, que eu queria fazer com vocês. E esse das notas. Vou fazer, compartilhar a tela agora. E o das notas, que tem uma distribuição de temperatura diferente. Né? Diferente da que eu queria propor. Ok? Muito bem. Então, mas não muda muita coisa, você tem o mesmo tipo de conta. Ok? Muito bem. Então, mas isso aí ainda é um pouco de mais do mesmo. Né? Por quê, professor? Porque era simplesmente fazer uma correção linear na função U, e nos coeficientes lá da série de Fourier. Não mudava muita coisa. Agora vamos estudar outros problemas da equação do calor. Problemas um pouco distintos. Então, deixa eu pegar mais folhas aqui. Vai conversar. Já que a gente tem uma hora de aula já, mais ou menos, a gente vai começar um outro assunto. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês aqui. Quem quiser pode abrir o som. Vocês devem saber melhor que eu. Alguma informação sobre volta presencial das aulas na UFRJ? Alguém tem? Nenhuma informação, professor. Por enquanto não, professor.
Não? A única coisa que eu respondo quando me perguntam isso, que foi o que o PRJ falou há muito tempo, foi que as aulas só voltam quando tiver vacina. Mas aí vacina, no caso, é vacina, quando tiver mais aquela vacinação de rebanho e tal. A pessoa já tiver, a maioria já tiver vacinado. Mas sabe-se lá quando isso vai ser. Caramba, sério mesmo? Não, para vacinar toda a população, pelo menos a população universitária, cara, eu vou chutar lá pro final do ano. Pois é. Assim, Porque... o Ah, pois máximo não. que a gente tem mais garantido mesmo de ser provável mesmo é que o Ah. próximo período ainda vai ser à distância, mas a partir já do próximo ninguém sabe o que vai ser. Deve haver reunião em cima ali da hora para decidir o que que vai ser feito. É, eu tô contando que 2020.2 também seja distância e 2020.1.2, aí isso, não, vão decidir depois, mas eu já tô contando que o próximo período vai ser distância também. É, Que cara, agora. eu sou um pouco pessimista. Eu acho que o 21.1 ainda vai ser distância. Não, mas é porque, por exemplo, o plano aqui do Rio, lá no final, no começo de março, meus avós de 74 anos que vão começar a ser vacinados só. Isso no começo de março. Então, o 2020.2, o pessoal aqui dos estudantes já ter vacina, eu acho bem provável. A não ser que eles arrumem vacina, não sei da onde, para poder vacinar todo mundo. Eu acho que quantidade vai ter. Eu acho que dá para comprar aí. Os caras vão querer vender vacina, né? Sei lá quem for. Mas o que está acontecendo aqui? Eu tô igual ao Rogério Ceni. Estou tentando fazer o time jogar, né? E estou tentando mudar o esquema de jogo. Por isso eu estou abandonando um pouco a tela compartilhada e tentando ir para a câmera. Mas a minha câmera é uma porcaria e tal. Eu não, eu sou canhoto, que me atrapalha ainda mais a escrever, porque a câmera fica do lado direito. Tenho tentado me virar nos 30 aí. Eu louco de vontade de ter um quadro negro na frente, né? O branco, tanto faz o quadro. Mas, bom, já vi que vamos ter que seguir assim por um tempo mais. Eu vou fazer o seguinte, eu vou aproveitar que a gente tem uma hora de aula e vou anotar os nomes de vocês, tá? Uma espécie de chamada aqui, porque essas serão as pessoas que receberão no decorrer do dia de hoje já as notas da avaliação. Comecei aqui com o Bruno Valente, confere. Se não for o seu nome, se eu estiver usando o computador de outra pessoa, você me avisa. Tá? Beatriz Leite. Tem um outro Bruno aqui. Esse Bruno é quem? Além do Bruno Valente, qual é o outro Bruno que eu tenho aqui na sala? Sou eu? Mas qual é o seu sobrenome, amigão? É Bruno Romar Moura. Omar? Romar, Romar. Beleza. Moura? Moura. Eu uso como Bruno Romar. Beleza, apareceu só o Bruno aqui. Bruno É Valente. porque eu tô no tablet, aí quando inicia, ele pede para eu botar o nome, eu boto só Bruno. Não, tá firme. Douglas Lopes, tá certo? Aí vem a Fernanda Fidalgo. Isso. É pouca gente, vou anotar aqui rapidinho. Iago Rocha. Aí vamos valer dezinha que a próxima aula vai estar cheia? Iago Rocha, só para receber a nota. Isabela Mota. Nota com dois T's. Leonardo Bicalho. Me lembro de corrigir sua lista. Adianta, a gente sabe quem é quem. Lucas Alexander. Já virou meu íntimo, tá? Alex. Alexander. Manuela Mena. Mena Barreto, claro. Marcela, né? Marcela Torini. Matheus Flávio. Pedro Henrique. Pedro Henrique de quê? Desculpa, Pedro, porque deve ter mais um na minha sala.
Gomes da Silva, professor. Gomes da Silva? Isso. Gomes da Silva. Rafael Santos. Professor, sou eu, Emanuela de Oliveira Santos. Tá, sim. Emanuela de Oliveira. Beleza. Cadê Rafaela Bertolotti? Só para cima. Vinícius Costa. Vitor Oliveira. Wellington de Abreu. Eu. Wellington de Abreu. Faltou alguém aí que eu não tenha dito? Eu acho que não, né? Pelo menos não aparece ninguém mais aqui para mim. Muito bem. Você... Professor. Oi. Oi. É Manu aqui. É que eu ia perguntar, tem algumas pessoas que optam por assistir aula gravada, né? Que está disponibilizando para a gente. Ou por estudar por fora. Essas pessoas têm como elas serem informadas de alguma forma? Ou... Só elas podem entrar em contato com você por e-mail para conseguir a nota. Deixa cada um resolver seu problema, minha flor. Tá? Deixa cada um resolver seu problema. Né? Porque as aulas são síncronas, né? Eu acho que é uma maneira excelente o cara aparecer na aula, né? É verdade? Senão ele vai receber a nota dele, mas não vai ser prioridade, né? Tá entendendo? A prioridade é só na aula, claro. Né? Se vocês que assistem a aula puser por último na fila, vocês vão ficar zangados comigo. Aí cada um resolve o seu problema, cara. Eu acho que a melhor maneira é assistir aula, né? Tá certo? Quem tá falando comigo aí? Quem falou? Manuela. Não, sim, eu sempre tô aqui assistindo a aula. Eu gosto muito da sua aula, né? Mas realmente... Então, mas não tem problema. Cada um vai ter o seu perfil, né? Qualidade e tal. É claro que o cara vai receber a nota dele. Mas eu vou dar prioridade em termos de carinho, digamos assim. Primeiro vocês aqui que estão aqui, né? Claro, como não? Primeiro a Manuela, que está sempre assistindo a minha aula. Primeiro a Rafaela. Primeiro o Rafael Santos. Rafael está sempre assistindo a minha aula, por exemplo. Né? Embora não esteja na minha lista de presença. E depois aí as outras pessoas, claro, vão receber, sim. Com certeza. Tá? Ok, obrigado. Primeiro, primeiríssimos a entrarem no reino do céu. Tá? Vamos lá, então. Obrigado pela sua intervenção, foi muito oportuna, né? Tá? Vamos lá. Deixa eu fazer, então, aqui, partilhar a tela mais uma vez. Vamos para um problema agora, um outro problema de condução de calor. Então, esse problema lida, né, o caso em que as extremidades da barra estão isoladas. Então, ele é muito similar ao anterior, mas no anterior, imagine você tinha as barras, a barra com as extremidades a uma temperatura constante. Significa que, para manter aquela temperatura constante, vamos supor que a temperatura fosse zero, se a barra estivesse aquecida, o calor teria que fluir através da extremidade para que a extremidade mantivesse a uma temperatura zero. Nesse problema agora, é um problema distinto. Esse problema agora... Deixa eu fazer parar o cara aqui. Esse problema agora é um problema no qual a extremidade é mantida à temperatura constante. Cara, depois que terminar essa pandemia... Eu vou fazer um vídeo no YouTube, eu incinerando essa câmera. Sério, tudo, qualquer coisa que se diga a respeito da câmera, essas coisas assim, eu vou incinerar. Tá, não, menino? Vamos lá. Já saiu o vídeo aqui do Discord. Eita, vou considerar aqui uma barra, né? Certo. E agora,
eu vou considerar o problema da condição do calor com extremidades isoladas. Significa o quê? Que por aqui e por aqui não há condução de calor. Então, é claro, não tem como eu pedir que a temperatura aqui seja constante. Como eu falei, imagina que você que a barra está a 100 graus inicialmente e que eu coloco duas barras de gelo aqui para garantir que essas extremidades estejam a 0 graus. É obviamente que o calor vai fluir através da extremidade. Então, é um problema diferente do que a gente fazia. Aqui nesse problema agora, a temperatura aqui pode variar. A diferença é que o calor não é eliminado, não há fluxo de calor por aqui. Isso corresponde a quê, professor? Bom, você tem a, como se diz, a equação do calor. Essa equação é sempre a mesma, essa barra unidimensional. Essa grandeza aqui depende só do material, alfa 2. Você pedir que não haja condução de calor nas extremidades. Olha, o que, que é a condição de calor na extremidade? É você olhar a temperatura, o fluxo da temperatura na direção X, nas extremidades, é sempre zero. Então, a derivada da temperatura na direção X, que é o fluxo do calor, ela é zero, qualquer que seja o tempo, tanto aqui quanto aqui. Então, outro problema. Aí, é claro, você tem que conhecer a distribuição inicial de temperatura. Se você não conhecer, você não vai chegar muito longe. Ok? Então, aqui eu não estou pedindo mais que a temperatura seja mantida a um valor constante. Professor, mas qual é a temperatura aqui? Qual é a temperatura aqui? A temperatura aqui e aqui, ela é dada agora apenas pela distribuição inicial de temperatura. No tempo tem igual a zero. O F de zero é essa temperatura aqui. Mas com o tempo, né, vai mudar. E aqui é o F de L, né, depende da distribuição inicial de temperatura. Não estou pedindo que seja constante mais, hein? Ó, isso em T igual a zero, hein? Em T igual a zero. A única coisa que eu estou pedindo é que não haja fluxo através dessas duas extremidades. Muito bem. Então, como resolver esse problema? Ok? Vamos lá. Compartilhar nossa tela aqui. Então, como eu havia dito, a não existência de fluxo através das extremidades corresponde. Aí, começa a aparecer gente, eu fico feliz. Fico feliz que aparece mais gente. A notícia se espalha, né, da entrega do resultado. Então, aqui, olha só. Você tem essa derivada parcial zero e essa derivada parcial zero. A mesma equação diferencial, parcial, com a distribuição inicial de área. Como é que a gente resolve? Vocês se lembram que a gente resolvia esse negócio da seguinte forma. Vamos lá? A gente resolvia assim. Eu procurava para a equação do calor, ó, alfa 2, o xx igual a t, eu procurava soluções da forma x de t, x de x, T de T. Eu procurava por soluções assim. Uma solução dessas, ela tem como derivada com relação a x, x, ela tem o quê? X duas linhas, o T fica parado. Então, você teria uma equação assim, ó, alfa duas linhas, x duas linhas de x vezes T. Derivada disso aqui com relação a T, é você repetir o x e derivar com relação a T. São variáveis separadas. Aí você divide, deixa o que é x de um lado, o que é t do outro.
fala, bom, o lado esquerdo não depende de T. E o lado direito não depende de X. Então, a equação não depende nem de direito, nem de T, nem de X. Isso aqui é uma constante. Eu fiz chamando de lambda. Vou chamar aqui agora de menos lambda. Para ficar mais parecido com o que o livro faz. Tanto faz chamar de lambda ou de menos lambda. A diferença dos sinais apenas. Quando você chama isso de menos lambda, você tem T' de T. Aí você resolve mais lambda T de T igual a zero. Esse sistema tem solução exponencial. E essa equação aqui vai se transformar em alfa 2x duas linhas mais lambda x igual a zero. Então você tem essas duas equações. E agora você entra com as condições de contorno, essas condições aqui, ó, que agora são diferentes das que a gente tinha antes. Certo? Então, deixa eu montar aqui numa outra página. O sisteminha. Então, o nosso sistema deu T' de T mais lambda T de T igual a zero e x duas linhas de x mais alfa 2, tem alfa 2 aqui, desculpa, mais lambda x de x igual a zero. O fato de que a derivada do U com relação a x ela é zero em x igual a zero, em x igual a L, isso se reflete no fato de que, bom, se a U é x de x vezes T de T, a derivada do U com relação a x é x' de x vezes T de T. E, portanto, dizer que isso aqui é igual a isso, que é zero, significa dizer o quê? Ó, x' de zero vezes T de T é zero e x' de L vezes T de T é igual a zero. É claro que eu, se você supõe que o T é zero, que o T de T é zero, aí danou-se, né? Porque tudo é zero, né? Isso aqui tem solução tipo exponencial, né? A gente sabe resolver essa EBO aqui. Então, qual é a solução dela, na verdade? Ó, T de T é T em zero, em T zero aqui, exponencial de menos lambda T. Isso aqui não tem segredo nenhum. Então, como, sendo uma boa e velha exponencial, se o T zero é zero, ela é zero sempre. Se o T zero não é zero, ela não é zero nunca. Então, vamos supor, é claro que ela não seja zero nunca, para não ser zero sempre. Ou seja, a gente está trabalhando com a solução não trivial. Então, você tem esse sistema aqui, ó, essa equação aqui, ó, alfa 2, x duas linhas de x, mais lambda x igual a zero, com condições iniciais de contorno, perdão, x' de zero igual a zero e x' de L igual a zero. Esse é o sisteminha que você tem que resolver agora. Então, isso aí vai te dizer quais são as possibilidades para a solução 1. Gente, não é difícil. Professor, mas eu não sei quanto vale lambda. Exatamente, você vai descobrir. Você vai descobrir analisando caso a caso. Vamos fazer o primeiro caso aqui, ó. Vamos supor que o lambda seja zero. Supor que o lambda seja zero. Então, trazendo a equação aqui, alfa x duas linhas é igual a zero. Alfa 2. Então, eu tiro o alfa 2, é claro. X duas linhas é zero. Para que a função x tenha a derivada segunda zero, ela é uma função afim, ax mais b. Ela é uma reta. Gente, ela é uma reta, mas ela se anula no zero e no L. Opa!
É uma reta que passa no zero e no L por zero. Que reta é essa? Uma reta nula. Então, x é identicamente nulo. Ah, isso não tem graça. Então, esse caso aqui vai para o saco. Solução nula, eu não quero. Então, lambda já não é zero. Eu vou reescrever aqui a nossa equação. Ó, alfa 2. Vou botar aqui na divisão de vocês. Alfa 2. X duas linhas mais lambda x igual a zero. Com as condições x linha de zero, zero, e x linha de L, zero. Essa análise você vai ter que fazer, cara. A não ser que seja um problema que já venha muito receita de bolo. Só misturar água e botar 10 minutos no micro-ondas. Não, essa análise você vai ter que fazer. Então, estamos fazendo. O lambda já não é zero. Será que o lambda pode ser positivo? Será que pode ser negativo? Ok? Então, será que o lambda pode ser negativo? Vamos dar uma olhada. Deixa eu olhar o caso positivo que vem. Vamos lá, por exemplo. Lambda positivo. Eu sou um cara positivo, vou começar pensando que vai dar positivo. Lambda positivo. Então, vamos lá. Lambda positivo. Olha, essa é uma equação. Essa equação aqui é uma equação diferencial ordinária de segunda ordem, linear, coeficientes constantes. A ela eu tenho associado uma equação característica. Que equação é essa, professor? É alfa 2. No lugar do x duas linhas, eu boto r ao quadrado. Se tivesse um x linha, eu botaria r. E o resto é, não entra mais nenhum r, é só o lambda. Opa! Tá vendo? Passar uma característica aí. Alfa 2, r 2, mais lambda igual a zero. Né? Caso em que o lambda é positivo. Faz sentido? Muito bem. Nesse caso aqui, quais são os valores característicos? R2 vai ser menos lambda sobre alfa ao quadrado. Ih, rapaz. Ixi. Pode isso, Arnaldo? Pode. Se o lambda é positivo, vamos chamar esse lambda de ômega ao quadrado aqui, só para ficar mais claro o que está acontecendo. Ele é alguém positivo, fica mais tranquilo de botar ele como sendo ômega ao quadrado. Então, aqui você tem, ó, menos ômega ao quadrado sobre alfa 2. Isso diz que o quê? O R é mais ou menos ômega sobre alfa. Está faltando alguma coisa aí? Faltando a raiz de menos 1. Né? Eu tirei a raiz desse cara aqui. Tire a raiz do ômega sobre alfa, ômega 2 sobre alfa 2, mas tem que tirar a raiz de menos 1. Então, bota um i aqui. Né? I a raiz de menos 1 é o número complexo. Quando a gente tem raízes complexas conjugadas, você pode deixar aqui no lugar do ômega a raiz de lambda, se você quiser. Eu estou chamando de ômega. Fazendo a notação mais compatível que você vai encontrar em livros aí. Então, quando você tem raízes complexas conjugadas, quais são as soluções? Seno e cosseno. Então, você vai ter uma solução assim, ó, C1 é cosseno de ômega sobre alfa x mais C2 seno de ômega sobre alfa x. Falando sobre isso, também tem isso lembrado nas notas da aula passada. Você certamente estudou arduamente. Então, você vai pegar essa equação aqui, essa função, e vai impor essas condições aqui. Ó. O que é o x' de x, gente?
Passo o ômega sobre alfa para fora. Tenho C1 aqui. Derivada do cosseno, menos o seno. Menos, então fica com seno. Aqui agora, passo o ômega sobre alfa para fora. C2, ômega sobre alfa. Derivada do seno, cosseno. X' de zero. É zero. É o que ele pediu. Então, quando você fizer aqui o x igual a zero, bom, quando você faz x igual a zero, esse cara já some, ele não entra. Ah, tá, então C2 é zero, porque o cosseno de zero é 1, C2 é zero. Ó. Então, na solução que você tinha, já vem aqui e já apaga o C2. Apaga esse pedaço aí. Só tem cosseno. E o fato do x' de L ser zero, professor, o que, que significa? X' de L é zero? Ah, tá, então, você olha aqui, ó. Ômega sobre alfa não é zero, C1. Se você supor que o C2 já é zero. Se você supõe que o C1 é zero, aí acabou-se. Né? Não tem mais nada. Então, quem é que tem que ser zero? É o seno. Seno de ômega alfa vezes L. Peraí, se o seno de ômega alfa vezes L, quando é que o seno é nulo, cara? O seno é nulo em múltiplos inteiros de π. Eu estou trabalhando com grandeza positiva, né? Então, o K tem que ser 1, 2, 3, um desses aqui. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Ômega sobre alfa. Ômega sobre alfa, ó. Está me dando Kπ sobre L. Maluco, olha só. Ômega sobre alfa está dando Kπ sobre L. Então, a solução que eu achei aqui para o X é, ó, tem uma constante aqui, né? Cosseno de ômega sobre alfa. Quem é ômega sobre alfa mesmo, então? Cosseno de K pi sobre L X. Ômega sobre alfa e K pi sobre L. Deixa aqui do lado. Lembra aqui, ó, ômega, vou escrever aqui de novo, hein? Ó, ômega sobre alfa é Kπ sobre L. Ou seja, o ômega, melhor se você quiser prever assim, ele é alfa Kπ sobre L. Mas quem é o lambda? O lambda é ômega ao quadrado. Então, o lambda é esse cara aqui, ó. Alfa Kπ sobre L ao quadrado. Então, a nossa solução, U de XT, ela é cosseno, né? Tem um pedacinho do X de X, que a gente descobriu que é cosseno de Kπ sobre LX. E aqui tem exponencial, né? Tem uma outra constante aqui, P0, que entra aqui, né? Tudo isso vai dar uma constante. Exponencial, lembra? Exponencial aqui, ó. Exponencial de menos lambda t. Exponencial de menos. Quem é lambda mesmo? Alfa Kπ sobre L ao quadrado. T. Então, essa é a U. Solução parcial. Então, uma constante vezes cosseno Kπx sobre L, exponencial de menos alfa Kπ sobre L ao quadrado. Essa é uma U que depende, sei lá, de K. Né? Então, isso é uma soluçãozinha. Antes de seguir, deixa eu fazer uma pergunta. Professor, o caso em que o lambda é positivo, você conseguiu resolver. Lambda igual a zero não tinha solução. E se o lambda for negativo, tem solução? Então, a gente estudou dois casos até agora. Lambda igual a zero não tem solução, só a trivial. Lambda positivo, a gente descobriu que, na verdade, o lambda tem que ser positivo. Pode ser positivo, mas ele vai ser da forma alfa Kπ sobre L ao quadrado. Ele é positivo. E se o lambda for negativo? Pode? Pode isso, Arnaldo? Então, lambda negativo, eu vou chamar ele de menos ômega 2. Vamos ver se pode? Não é o mesmo ômega que eu acabei de usar, é claro. Menos ômega 2 é uma maneira de fazer conta.
Professor, eu não sei se pode. Vou fazer a conta aqui. Vou pegar meu sistema novamente, X2'. Lembra do sistema? Ó, alfa 2, X2', mais lambda X igual a zero. X' de zero é zero, X' de L é zero. Será que esse sistema tem solução não trivial para lambda negativa? É só você fazer a conta, cara. Então, a equação característica aqui, ela é, ó, alfa 2, R2, mais lambda, ou seja, menos ômega 2 é igual a zero. Então, você obtém que o R é mais ou menos ômega sobre alfa. Real, real. Então, você tem soluções. As soluções são combinações lineares de exponencial de ômega sobre alfa, x, e menos ômega sobre alfa, x. Tem gente que chama, que prefere dizer cosseno hiperbólico, seno hiperbólico. Aí, cara, eu gosto de freguês isso. Eu vou usar cosseno hiperbólico, seno hiperbólico dessa vez. Então, bota aqui, então. C1 será seno hiperbólico de ômega sobre alfa x. A gente já falou quem são esses caras na aula passada. Mais C2 cosseno hiperbólico de ômega sobre alfa x. Você também poderia ter feito com outras constantes exponencial de ômega sobre alfa x mais C2 exponencial de menos ômega sobre alfa x. Professor, eu acho mais fácil fazer com de baixo. Beleza, faz com de baixo. Professor, eu acho mais fácil fazer com de cima. Beleza, faz com de cima. Eu já fiz com de baixo, eu vou fazer com de cima hoje. Então, eu vou pegar aqui x de x, C1 é seno hiperbólico de ômega sobre alfa x, mais C2 cosseno hiperbólico, tudo fora aqui do ângulo, de ômega sobre alfa x, e vou impor que o x' de zero seja zero, e o x' de L seja zero, e vou ver que bicho dá. Ok? Então, qual é a derivada do cosseno do seno hiperbólico? Derivado do seno hiperbólico é o cosseno hiperbólico. Então, você fica com C1, ômega sobre alfa, derivado do seno hiperbólico, cosseno hiperbólico de ômega sobre alfa. E a derivada do cosseno hiperbólico? Não é menos do seno hiperbólico, é mais do seno hiperbólico. Bom, então, quando você pede que o x' de zero seja zero, é só você fazer x igual a zero aqui. Cosseno hiperbólico de zero é 1. Seno hiperbólico de zero é zero. Professor, não me lembro quem são seno hiperbólico. Seno hiperbólico de um número alfa é exponencial de alfa menos exponencial de menos alfa sobre 2. O cosseno hiperbólico de alfa exponencial de alfa mais exponencial de menos alfa sobre 2. Quando o alfa é zero, você tem 1 menos 1. Seno hiperbólico é zero. E 1 mais 1 dividido por 2, cosseno hiperbólico é 1. Então, fazendo zero aqui, esse cara é zero, não me dá informação. E esse é 1. Mas para que isso seja zero, eu preciso que o C1 seja zero. Isso mata esse pedaço aqui da solução. Pedindo que seja zero em L, pedindo que seja zero em L, aí você só tem esse pedaço aqui agora, tá? Desculpa, você já matou esse pedaço aqui. Ih, matei errado. Matei aqui. Tem que matar aqui. C1 morre. Aqui existe. Matei esse, na derivada, matei esse pedaço aqui. Porque C1 é zero. X' de L sendo zero, então você vai ter que o seno hiperbólico de ômega sobre alfa. L é zero. Tá? E aí, professor, pode ser? O
seno hiperbólico só é zero quando o cara é zero. Tá? Então, se isso aqui não for zero, que é o que eu estou supondo, isso não é zero. Então, mata esse cara aqui também, mata o C2. Tá? Resultado, esse cara aqui não deu nada. Esse caso lambda menor que zero não aconteceu. Beleza? Então, a gente volta só para o caso lambda maior do que zero, que nos deu esse tipo de solução aqui. Ó. A menor do que zero nos deu esse tipo de solução. Deixa eu pegar uma coisinha aqui. Vai acabar de matar esse cara. Vamos lá. Então, a única possibilidade que nós obtivemos é o lambda maior do que zero. E soluções, eu vou copiar aqui da folha anterior, soluções da forma UK de XP, como sendo dadas por, estou copiando aqui, tá? Uma constante. É, tem uma constante aqui, né? Constante. Me interessa o nome. Cosseno K e X sobre L exponencial de menos alfa K e sobre L ao quadrado. Muito parecido com o que a gente fazia no caso fundamental, só que é o cosseno por cosseno. E agora, você vai procurar por uma solução que seja uma série dessas aqui. Vamos chamar assim, BK, né? UK. Toma essa constante como sendo 1, você botar, embutir tudo aqui. 1K. Tá certo? De 1 a infinito. Não se esqueça aqui, né? Que o tal do lambda, né? Ele era alfa K e sobre L ao quadrado. Né, que a gente obteve lá. Bom, então a gente vai procurar por soluções dessa forma. E aí você vai pedir que a distribuição inicial de temperatura seja a que foi dada, F de X. Quando você fizer isso, você vai concluir que essa aqui é a série de Fourier. Né? Quando você faz K igual a X igual a zero, isso é 1, isso aqui é 1. Então você tem simplesmente o BK. Então, conclusão, o BK ele é o coeficiente da expansão em série de Fourier de cosseno de cossenos da fx. 2 sobre L, integral de 0 a L de f de x, cosseno, perdão, K e x sobre L de x. Então, a solução vai ser uma soma em séries dessas aqui, com os coeficientes dados por essa expansão aqui. Vamos às notas? Vamos ver isso lá nas notas? Isso foi explicação, mas é claro que está detalhadamente feito aqui nas notas. Né? Nós obtivemos, voltando aqui, nós obtivemos, através da separação de variáveis, esse sistema. As condições de não condução de calor nas extremidades são equivalentes a isso aqui. Nós vamos fazendo cada caso. Né? Se o lambda for zero, né? Aí você tem lá uma situação em que você tem apenas uma constante. Se o lambda for maior do que zero, né? Aí esse caso aqui vai te dar as soluções que a gente obteve aqui agora, em termos de cosseno e exponencial, que são obtidas através das condições de contorno. E o lambda menor do que zero não pode ocorrer, apenas a solução trivial, né? Em função do fato de o seno hiperbólico do zero, o seno hiperbólico só se anula na origem. Então, aí vem a superposição dessas soluções. Essa superposição significa você somar essas soluções. Por que que você... deixa eu explicar uma coisa.
E por que que a gente tem que fazer a superposição? É simplesmente para você poder satisfazer a condição da distribuição inicial de temperatura. Dá uma olhada nessa moça aqui. Dá uma olhada numa mocinha dessas aqui. Ó. O K. Pega uma constante aqui, chamada de BK. Vezes cosseno K aqui, X sobre L exponencial de menos alfa K sobre L ao quadrado. Uma função dessas. Deixa eu pegar uma caneta aqui para fazer uma. Iluminar mais um pedaço aqui. Uma função dessas, ela satisfaz a equação diferencial alfa 2 o xx é igual ao t. Ela satisfaz. Ela também satisfaz a condição de bordos isolados, não haver fluxo de calor pelo bordo. Também satisfaz. Poxa, então ela já resolveu o problema? Não. Porque eu quero que a distribuição de temperatura inicial seja f de x. Se você pega essa solução, é uma espécie de tijolo. Ela satisfaz isso. Mas quando você pega essa moça aqui, e se você faz x o t igual a zero, o que você obtém? Bk cosseno kx sobre L exponencial de zero, que é 1. Poxa, isso aqui não tem por que ser igual a f de x. Mas aí você se lembra que a f ela tem uma expansão em série de Fourier. Certos coeficientes bk, cosseno k pi x. Aí você fala, então, pô, vou somar. Vou somar essas pequenininhas aqui com esses bks da série de Fourier de cossenos e vou obter a solução que eu queria. Ah, tá, mas se o BK é o BK da série de Fourier de cossenos, então ele é dado por essa fórmula aqui. E aí você resolveu o problema, no caso, com essa expressão da condução de calor, da equação do calor, perdão, com extremos isolados. Mais um pedaço aí, mais um. Professor, toda vez eu vou ter que fazer essa análise? Não necessariamente. Se o problema, se o cara te der, eu falei já agora há pouco, se o cara te der uma receita de bolo, encontra a solução sabendo que a barra tem extremos isolados e que a distribuição inicial de temperatura é essa. Você vai lá direto para a fórmula. Qual fórmula, professor? Essa fórmula aqui, ó. Essa fórmula aqui. Tá? Se ele falar, olha, gente, conte para mim a solução, né? Eu simplesmente explicitei para os conhecidos da série de Fourier, né? Lá nas notas também de BK, aqui e AK, não faz diferença nenhuma. Mas se ele fizer para você, por exemplo, assim, um tipo de pergunta diferente, tipo, encontra a solução de uma equação do calor satisfazendo isso aqui. Aí você vai ter que fazer, por exemplo, eu fiz um exemplo aqui, quem quiser pode trabalhar um pouquinho nele, não é exatamente um problema clássico, na minha opinião, é um exemplo mais para você treinar as suas habilidades, tá? Não é tanto um exemplo um cara de prova, assim, né? Mas, tá entendendo, né? Mas é mais para você treinar as suas habilidades, discutir, né? Você vê que aqui, por exemplo, gente, ele nem deu
a distribuição inicial de temperatura, então não dá para você resolver completamente, como a gente imagina. Se não tem distribuição inicial de temperatura, como é que você vai resolver? Né? Mas é feita uma discussão em cima em função dessas condições específicas. Essa condição aqui diz que o fluxo de calor nessa extremidade aqui diz que uma extremidade é mantida uma temperatura constante e a outra tem um fluxo de calor que é igual à temperatura dentro, ou negativa, igual. Então, assim, é uma formulação matemática de uma situação que pode ocorrer e o cara quer que você discuta. Aí eu fiz essa discussão aqui. Está feito aqui, eu quero que vocês estudem, né? A gente vai conversar sobre isso. É, em uma ocasião futura oportuna. Então, assim, resumo da ópera de hoje. A equação do calor. Deixa eu parar o compartilhamento. Vou falar direto com você. Precisar de um espantalho, se tiver um copinho, bota. Vai espantar você que tem. O que está acontecendo? A equação do calor ela pode ter várias formulações. As mais simples são o problema fundamental, onde as extremidades da barra são mantidas à temperatura nula. Depois tem o primeiro que a gente falou hoje, em que você pega a temperatura constante nas extremidades e simplesmente aplica uma correção linear, tanto na solução final quanto nos coeficientes da série de Fourier de Senna. Tem que subtrair da função linear que dá a temperatura no sistema. Segundo problema, ou terceiro, é aquele em que as extremidades são mantidas isoladas. Então, o fluxo de calor através das extremidades é zero. Certo? É claro que você não vai pedir mais que as extremidades tenham temperatura constante. Não foi o que a gente acabou de resolver. Aí você acabou trocando seno por cosseno na sua solução fundamental. Mas o resto é muito parecido. Mas o cara pode fazer mil soluções, mil formulações. Suponha que esse pedaço aqui está isolado e esse aqui é mantido a temperatura constante diferente de zero. Suponha que esse pedaço é mantido a temperatura constante igual a zero. Esse pedaço aqui tem um fluxo de calor proporcional à temperatura. Tem várias situações. Então, não existe uma formuleta, existe um procedimento. Que é a separação de variáveis, encontrar as equações associadas às duas partes, a parte X e a parte T. Analisar agora as condições de contorno que ele me deu, que são como está a temperatura nos extremos, qual é o fluxo de calor nos extremos, chamar as condições de contorno. Né? E aí entrar com isso para encontrar as raízes características possíveis da parte em X da sua solução. Se o alto valor lambda pode ser zero, se ele pode ser positivo, ele pode ser negativo. Para cada possibilidade para lambda, você vai ter como se diz soluções de equação característica com uma certa natureza. Você pode ter soluções exponencial, que a gente chama de seno hiperbólico, cosseno hiperbólico, nesse caso, ou soluções puramente oscilatórias, senos e cossenos. Ou, eventualmente, até a mistura das duas. Você tem que substituir e ver o que acontece e o que não acontece. Isso não pode ocorrer, porque senão a solução seria trivial. Ah, isso aqui ocorre, as respostas são essas, mas o lambda tem que ser o múltiplo inteiro disso aqui. Então, você tem que fazer essa análise em cada caso. Não tem procedimento geral. Por isso que cada problema de condução do calor é um problema, não é um exercício que você vai pegar uma fórmula e exercitar. A não ser que você esteja com muita sorte. Pode ocorrer, claro. Mas, de modo geral, cada problema é um problema. Ok? Deixa eu fazer um comentário aqui para vocês. Nesse último problema que eu passei aí, que é mais uma, quase uma digressão, mas que vale a pena discutir. Gente, a única vantagem, se é que existe alguma, nesse esquema online de aula, é que a gente pode fazer algumas digressões. A gente pode trabalhar coisas que numa sistema clássico de avaliação, com 2 horas para fazer 4 questões, seria impossível trabalhar. Em alguns desses problemas que a gente vai trabalhar,
Deixa eu compartilhar a tela aqui. Compartilhar, não, matar o... Então, já matei. Já. Em algum dos problemas que a gente vai trabalhar, a gente vai acabar com coisas do tipo, tá? É uma certa constante vezes um cosseno, tá? Vezes um cosseno. Vamos chamar aqui uma outra constante. Vamos botar aqui lambda x mais um seno lambda x igual a zero. Vamos ter uma equação desse tipo aqui, por exemplo. Certo? Tem uma constante, lambda é uma constante. Não é aquele lambda que está pensando, não. É uma constante qualquer. Então, C e lambda, constantes. E aí, como são as soluções disso? Aí você fala assim, olha, Bruno. Em alguns casos, certo? Você pode simplesmente observar o seguinte. Eu vou dividir tudo por cosseno. Vou ficar com C mais tangente de lambda x igual a zero. Por exemplo, primeira expansão. Então, você teria tangente de lambda x igual a menos C. Quais são as soluções disso? Então, você vem aqui no gráfico da tangente. Ó, menos pi sobre 2. Sobre a tangente faz assim, ó. Só. Beleza? Aí você quer descobrir uma solução aonde ela vale C, ou menos C, tanto faz. Eu não sei se isso é positivo ou negativo, tanto faz. Então, por exemplo, se você está pensando no menos C, aí você faz a reta aí, igual a menos C aqui. Aí você descobriu, olha, menos C. Aqui, ó, tem esse valor aqui, x. Né? Certo? É tangente de lambda x que eu estou fazendo aqui, o gráfico dessa massa. Só que depois você vai ter uma repetição aqui, né? Se você puser 3π sobre 2 aqui, e π, você também tem, o gráfico se repete, né? Aí você tem um outro valor aqui, ó, x2, e por aí vai. Então você pode ter uma sequência de soluções, x1, x2, xk, né? Que era muito parecido quando, lá pelas tantas, o cara tinha assim, olha, seno de lambda x é igual a zero, por exemplo. Aí, um certo lambda lá, o cara falava assim, olha, o seno só é zero para múltiplos de π. Aí ele tirava que o x era k sobre lambda, por exemplo. Então, isso dava uma sequência xk de soluções. A mesma coisa pode acontecer em equações um pouco mais elaboradas. Correto? Mesmo quando você coloca um x aqui, ou seja, vou mudar de equação aqui, tá? Mesmo quando você coloca assim, olha, c vezes x mais uma tangente de um lambda x igual a zero, também tem uma sequência de soluções. Olha, a tangente está aqui, né? Certo? Aí você pega a reta y igual a 6x. Ou menos, no caso. Aí você fala assim, ah, elas se encontram aqui. Então, eu tenho uma solução x1 aqui. Só que isso vai acontecer que você vai ter outra solução x2 lá na frente. E por aí vai. Tá? Então, por exemplo, nessa última situação que eu considerei aqui, nessa última situação que eu considerei para vocês. Essa última situação. Que está nas notas, meu amigo. Que quero que vocês olhem. Tem esse tipo de situação ocorrendo. Tá? Não é tão redondo, não é tão clássico. Mas está ocorrendo. Tá bom? Então isso vai acontecer. Tá? Deixa eu confirmar aqui se alguém não me deu o nome. Eu acho que teve um colega que chegou depois do final. Então, deixa eu ver quem está aqui. Beatriz Leite, Bruno Romar, Douglas Lopes, Bruno Valente, né?
Gabriel. Douglas Lopes já deu o nome já, professor. Só para avisar. Era só o Gabriel que chegou um pouco depois, não é isso, Gabriel? Isso, professor, é para fazer o quê? Desculpa. Bom dia, tudo bem? Bom dia. Deus te abençoe, cara. Não, só estou recolhendo seu nome aqui, que eu estou levantando dinheiro, que eu estou meio duro. Aí cada um está contribuindo com R$100. Nada, estou brincando. É que as pessoas que estão aqui presentes... R$100 eu quero também. Eu também. Eu também junto. Sou estudante, pago meio, hein? O que eu vou falar? As pessoas que estão aqui, eu vou, já no dia de hoje, mandar prioritariamente. É a lista da vacina, né? Tá certo? Então, eu vou mandar o resultado já no dia de hoje. E aí, show, professor. Que se sintam estimuladas. Ah, os outros não vão receber? Claro que vão receber. Então, eu vou fazer com a avaliação do cara, se eu mandar para ele. Mas já ficar de preferência para quem teve a oportunidade de hoje assistir. Tá bom? Então, incluir o Gabriel Freire aqui na lista dos que serão vacinados. Já nessa primeira fase, você vai receber a Coronavac. Show. E o resto do pessoal vai receber a de Oxford, a Pfizer. Mas a Corona é para você. Tá bom? Então, bom, gente. Então, eu acho que... Então, a gente vai desligar, né? E eu já vou começar a mandar para cada um os seus e-mails. Não vai ser imediatamente, eu tenho que processar o vídeo primeiro. Se eu fizer qualquer coisa no meu micro, vai dar tilt. Brincadeira, demora meia hora para processar o vídeo. Aí depois eu coloco lá na rede. Mas vocês receberão no dia de hoje, sim, o resultado da avaliação de vocês. Tá bom? E aí as outras pessoas vão recebendo com o tempo também. Né? Vamos vacinar todo mundo, gente. Tá bom? Fiquem com Deus aí. Qualquer coisa você... Professor, você trocou o nome do Rafael aí para Emanuela? Emanuela de Oliveira Santos. Isso, beleza. Obrigada. Valeu. Um beijo. Valeu, galera. Obrigada, Bruno. Bom dia. Tchau, professor. Tchau, professor. Obrigada. Bom dia. Valeu, professor. Valeu, professor. Obrigado. Bom dia. O Paulo de Zumba agora. Vou ferrar aqui o mito de vocês. Bom?